Eu uma vez vi um gato com um olho só. Era cego? Não, Um fenômeno. também não. Então por que viu o gato com um olho só? Porque eu tapei o meu outro. Essa é perfeita! Vi um gato com um olho só. Por quê? Porque tapei o outro. Bom, eu também vi um cachorro com olho só. Ah, é? Porque tapou o outro. Não, esse era caolho mesmo.